Matheus tá aqui. E aí? Beleza? E aí, Michele? Bom? Joia? Nem te enxerguei. Vem mais aqui. Marcou pra sair às 6h30. Olha quantas horas que é. Ah, não. Nossa senhora. Viu? 6h30 eu vou abrir lá. Ah, vai! Dá um oizinho pra câmera, vai, Matheus. Bom dia. Tô atrás de você, filho. Isso, o acesso.